Nossa senhora! Fala, Aline. Pra que berrar, Sofia? É pro vídeo. Sério? Fala oi, Aline. Oi, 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 oi. Então o que que a gente vai fazer agora? Dançar. Não. O que a gente faz? Não sei. Fica com esse cabelo aqui. Essa é a minha toca. Vamos ver a toca da Aline. Essa é a minha Na toca. verdade fui eu que arrumei, né? Mas tá. Foi a Sofia que arrumou. É porque eu tinha milhares de bichinhos de pelúcia. Tem um monte. Eu vou na minha toca. Tá, vou na tua também. Tá. Ai. Eu tenho piso de não membro, eu tenho 3 bolos. Eu tenho esse bagulho beta, tenho esse tapete beta, eu tenho esse armário aqui. Né? Eu tenho um monte de coisa. Eu tô tentando abrir um bolo de 6 coisas aqui. Tá, o Ai. que vamos fazer no vídeo? Quê? O que vamos fazer no vídeo? Vamos ver a coisa aberta daquela festa. Fui. Ai! Cliquei no jogo errado. Ai, calma. Errou! Meu Deus, eu tô linda agora. Pronto. Tchau. Eu Tá, vou fazer tá outra esperando. coisa. Sei lá o que eu vou fazer. Não vai jogar a festinha aqui de Halloween? Não, eu vou na festa fantasmagórica. Tá, vou ver a coisa aberta, tá? Tchau. Tchau. Tipo, estou indo embora. Mas, bem, Fui. porque a abelha não chora. A minha Porque eu chave. sou uma abelha aqui no jogo, então não reclamo. O que eu ganhei? Colar de lua. É, mais ou menos, né? Não, é bonitinho. Uma beta que não é. Uma guria tá falando que vai... Ela filmou e vai postar. Postar o quê? Que vídeo, mulher? O sal queijo. Ai, minha perna. Ai. Eu não cheguei. Ah! Meu Deus! É pra mim essa minha cadeira é alta e eu vou arrumar meu joelho e baixo na mesa. Que ótimo isso. Vai. Eu vou na Vila Jamal falar alguma coisa. Vai. Que? Não entendi nada. Eu vou na Vila Jamal falar alguma coisa. Troca o canto fantasma. Vai falar o quê? Não entendi nada. Jesus, quem falou tá numa caixa? Ah! Tu tá com uma caixa na cabeça. Um monte de gente na Vila Jamaga vai pensar. Sei quem é tu. Eu sou linda. Trocas, aceito item legal. Item legal e besta. Oh. Ué. Então tá, então troca comigo aqui. O que tá na minha lista de troca? Luva fantasma, nossa, ela troca uma coisa linda, maravilhosa, que ninguém consegue. Vou trocar essa barba aqui só pra Noel que eu tenho. Pronto, vamos ver se ela aceita. Cadê a guria? Sumiu! Ah não, tá aqui ainda. Cadê a guria? Onde é Tem que que ter tu tá? roupa ainda. Ah, não troco mais. Tchau. Cadê tu, Sofia? Jesus! Não te achando mais.
você está na sua toca. Onde é que você está? Ah, não, você tá aqui. Não tá aqui. Ah! Não, não. Onde é que tu tá? Tu tá na tua toca? Tá ou não? Oi? Tu tá na tua toca? Cara, eu tô aqui, olha. Homem. Ah, tá. Te achei, aleluia. Tava atrás da armário. Tu achou que o animal de hoje já tinha bugado já. Tá dançando aí com a caixa na cabeça. Eu sou linda. É. Ai. Eu Eu não sei o tenho que eu nada vou que fazer. preste de roupa. Jesus, tem que comprar mais coisas. Então compra. Eu já tenho 159. Vamos jogar. Vamos jogar juiz de cavalo. Rafinha, fofa, 25. O nome da guria. Joguinho de cavalo, vou jogar, tá? Ganhar joias pra você. Não, pra mim. Né? Olha só, esse item aqui é beta. Eu não sei como é que ela consegue essas coisas. Que item? Não tô vendo, eu tô jogando. Por isso mesmo que tu não tá vendo, esperta. Não é? Eu vou na minha outra toca de... do fundo do mar. Navio submerso. Quem? É o nome da toca do mar que eu tenho. Ah, tá. Minha toca não tem quase nada. É, tem umas coisinhas até. Ai, não! Não, cavalo! Não! Ah! Ah, eu passei. Esse vídeo tá ficando muito estranho. É. Eu tenho um rato mascote. É. Eu tenho uma girafa mascote. É. Tem tudo que é mascote, que bom. Ah, cheguei em segundo. Eu quero primeiro. Não segundo. Segundo é ruim. Segundo Tá, é ruim. já é. Que bom. Vou sair do jogo. Pronto. Cheguei. Rato mascote. Eu tenho uma abelha mascote. Eu tenho um... Ai. Tenho um cavalo marinho. Tenho um hamster. Tenho um bicho que eu não tenho a menor ideia que é. Esse bicho aí. E o pinguim. É, eu tenho Isso aí é um... E um pônei. Eita, caiu. Ele é muito fofinho. Olha só meu pônei. Fui eu que fiz. Quê? Fui eu que fiz esse pônei. Não. Por que tu não arruma ele? Porque assim tá fofinho. Ai. Tá, gente, então esse foi o vídeo. Eu sei que não tem nada a ver com o que eu trago pro canal, mas tchau. Fala tchau. Esse é o vídeo da Sofia. Tipo... Fala tchau. Tá? Tchau. Jesus. Tchau.